maioria das situações que saem, são expostas assim, para a imprensa, na minha visão, muitas são especulações. Diego é um jogador de ponta, já foi eleito o melhor jogador do Campeonato Brasileiro, seleção brasileira, no Vasco está muito bem. E se tu for para trocar 6 por meia dúzia, se o Diego sair para trazer um jogador do nível dele, é muito complicado. Mas eu, particularmente, né, desportivamente falando, torço para ele ficar. Mas agora, se realmente aparecer alguma coisa que até agora, pelo menos eu não sei de nada, se for bom para ele e bom para o clube, as coisas no futebol são assim, né?